Opa, seja bem-vindo, sou novo aqui no canal também. Tô começando a gravar vídeo, por favor, ajuda o stream, mano. Vim tentar mostrar um ascenso que eu tenho aqui. Não liga, mano, vai tardar muito por causa que tô usando um negócio aqui do que chega pra mim sobre jogos. Aí é isso aqui, ó. Não sei o nome. Eu sei que é um negócio bem tímido, escrito. Há uma ciência aqui que eu tenho, ó. E eu gosto muito dela e eu vim mostrar tipo, pra vocês. Ela não é muito da uma descida. Jogando com outras pessoas aqui. Eu vou morrer muito por causa que eu comecei a jogar agora. Eu comprei essa conta. Só tô usando essa conta, né? E eu tô usando pra te mostrar porque eu acho ela um pouquinho boa. Tipo, ela não é tanto, não é daquelas lá que você gosta. Tenho certeza que vocês gostam de ser chitada, mas ela não é chitada, desculpa. Olha só, uma frente aqui. Vou começar a fazer mais de painéis. Três de painel. Morri costa. Carapina eu vou trocar pela unidade depois, né? Que tem muita gente que gosta de unidade. Acho que é um vídeo que vai dar, porque não sei pra fazer shorts. Esse cara também joga muito. Mas eu vou mostrar aqui a frente pra vocês. Só usar o delay no rápido. Mostrei, né? Só usar o delay vai conseguir. Consegui comentar. Pode se inscrever aqui no canal. Eu sou novo aqui no YouTube, gente. Sou muito novo. Queria começar a fazer live pra vocês. Se vocês se inscreverem, eu vou fazer 4x4. Porque pra quem não sabe, pra fazer live de 4x4, a pessoa precisa ter. E eu tô com, acho que 0 nesse momento. Eu posso estar com mais, porque eu gosto de ficar jogando essa linha ao vivo. Aí às vezes alguém se inscreve no meu canal. O canal tá travando bastante, né? Grudando na tela. Pra quem não sabe, o botão pode ser qualquer um. Mas tem que ser no de 59 pra baixo.